as circunstâncias e a motivação dos crimes, conforme exposto nesta sentença, demonstram concretamente se trata de réu perigoso, com personalidade desajustada e de comportamento explosivo e imprevisível, razão pela qual precisa ser mantido preso provisoriamente, a bem da sociedade e da ordem pública, evitando essa reiteração delitiva. Réu perigoso com personalidade desajustada e comportamento explosivo. Foi esta a definição do júri ao término do julgamento, que durou quase 3 dias inteiros. Os advogados de defesa de Jean-Michel de Souza Barros tentaram, durante todo este tempo, anular as provas colhidas durante a investigação policial que levou à prisão do acusado. Houve contestações do material apreendido, entre eles a camiseta que teria sido usada pelo acusado no momento do crime. Ela estava apertada, pois ele a vestiu durante o julgamento na frente dos jurados. Foi quando os advogados alegaram que ela era de sua mãe, assim como o par de chinelos de número 38, que também foi apreendido. Apreendido com supostas manchas de sangue. Jean-Michel, calça número 42. Mesmo assim, não conseguiram absolver o cliente, que foi condenado pelo assassinato da esposa Jaqueline Soares dos Santos e dos sogros Antônio Soares dos Santos e Helena Maria Marra dos Santos, todos mortos com golpes de faca. A defesa alegou ainda, durante os embates contra a promotoria, que não foram produzidas provas que comprovem que Jean-Michel é o culpado, citando ainda que a herança foi usada como um pano de fundo para montar o caso e voltar todas as suspeitas contra Jean-Michel. Os advogados também apontaram que provas foram subtraídas, outras fraudadas criminosamente para a criação de um, abre aspas, monstro, fecha aspas. Contestando a ordem cronológica da data em que os corpos das vítimas foram encontrados, também a falta de 10 segundos no vídeo do momento em que os celulares de Antônio e de Helena são dispensados em um bueiro, bem como o print do veículo em que aparece a placa, fator apontado pela defesa como uma falsidade e elemento manipulado. Ainda foi apresentada a prova encontrada no celular de Jaqueline, onde estavam conectadas as contas de Jean-Michel e de seus pais. A defesa afirma, sim, que isso pode indicar que a rota traçada pela investigação poderia ser proveniente de qualquer um dos telefones conectados. Falaram também sobre os elementos desprezados, como a motivação do crime, a dinâmica da execução, a entrada na casa e quais vantagens Jean obteria com a morte, além dos vestígios biológicos, patrimônio da família, relações dos processos judiciais em que os juízes, que são cunhados do réu, estavam envolvidos. Depois de quase 3 dias de julgamento, foi finalmente lida a sentença condenatória pelo juiz Adriano César Moreira. Portanto, em atenção à regra do artigo 69 do Código Penal, fica fixada definitivamente a pena privativa de liberdade ao réu Jean-Michel de Souza Barros, em 86 anos e 8 meses de reclusão. Não há que se fazer detração, regime inicial fechado, em razão da quantidade de pena, das circunstâncias judiciais favoráveis, da natureza de ambos os crimes, que fica reconhecida em sentença. Além disso, Jean-Michel ainda foi condenado a pagar uma indenização sobre os prejuízos sofridos pela filha e irmã das vítimas, que totalizou R$ 467 mil. Afirmando a inocência e que deixaram isso muito claro no decorrer do julgamento com argumentos robustos e o desfazimento das provas processuais contra o comerciante, a defesa do acusado afirma que vai recorrer e que vai anular o julgamento, apontando as falhas cometidas pela acusação no decorrer dos debates. E muito embora o magistrado tenha conduzido tudo dentro da legalidade, fato é que no último dia do julgamento, durante os debates, a acusação acabou por se exceder durante os debates. A acusação acabou nulificando os trabalhos, causando aí uma série de prejuízos para o curso dos trabalhos. Houve argumento de autoridade, houve depoimento pessoal, houve menção ao silêncio do acusado, coisa vedada em lei e pela Constituição. E por conta disso, em razão disso, a defesa já manejou a apelação criminal e nós vamos anular o julgamento perante o Tribunal de Justiça. Não há dúvida quanto a isso. O juiz trabalhou muito bem, conduziu os trabalhos muito bem,
mas a acusação nos debates se excedeu e isso acaba nulificando o julgamento. Esse caso haverá de ser julgado novamente e nós vamos chegar ao final proclamando a absolvição, que é a medida necessária. Por ter curso superior, Jean Michel aguardava o julgamento no Complexo Médico Penal de Curitiba, mas poderá ser transferido em breve para a Penitenciária Estadual de Cruzeiro do Oeste.